feel good. Play this record as frequently as possible. Possible. Saudações de grande amizade, este é o show das tardes de sábado na Cidade FM, entre as 14 e as 16, o clássico Hip Hop Time. Eu sou o Elder Leonelli, dá-me prazer e com a sonorização de DJ Malela temos o gosto em estar consigo em 2 horas semanais. Este é o trampolim para o sucesso da cultura de rua no seu receptor. Na sequência, 6 blocos a iniciar com Hard Talk, na onda rap, as novas. Conversa com Pichó, porta para outros tempos e os últimos cartuchos. O Hip Hop Time fez-se expositor daquilo que eram as criações dos nossos rappers e nós procuramos acomodar isto aqui de uma forma a não criar, digamos assim, fissuras e conflitos, tem a ver com alguma estrutura que pudesse não estar interessada com essa abordagem, ok, de uma forma assim tão dedicada, né? Houve esse desafio que era realmente de criar aqui um equilíbrio entre a oportunidade que existe do rap ser divulgado e aquilo que nós estamos a trazer. Nós estamos a falar de 95, 98, em 90 houve a mudança da Constituição, 92 os acordos, portanto, democracia, quase nada se entende de questões de liberdade de expressão, participação democrática, mas entendíamos que há alguma abertura diferente de alguns anos atrás. Mas aquele espírito de rigor, de controle, portanto, estava forte, tanto na altura que o Hip Hop Time começou. Era preciso que esse rap ganhasse alguma categoria para que fosse melhor respeitado. Era importante dizer o que estamos a trazer, para além de ser um programa normal de entretenimento, porque muitas letras eram assim do tipo freestyle e tal, mas com o excesso de palavras obscenas, que é normal do hip hop, mas que ao mesmo tempo não era cultura. Um rap que não teve muito apoio das instituições, mas senão que em 98 e 99 começaram a aparecer algumas iniciativas de alguns grupos que tinham alguma influência e a televisão começou a passar alguma coisa. Iniciativas privadas, não de longo alcance, isoladas, é característica de como se desenvolveu a música rap em Moçambique. Portanto, focos no sul, no centro e no norte, que hoje culminam com uma necessidade de que estejamos cada vez mais próximos uns dos outros, que é para efetivamente fazermos do rap uma forma de unidade nacional.